Fala, seus mal acabados, tô aqui na minha casa de novo, Royal Enfield Campinas, estou com o Filipão, final do expediente, estamos aqui 11 horas da noite, brincadeira, gente. A gente está aqui aproveitando para gravar, porque fica mais silencioso, a gente fica mais à vontade. Geralmente, eu e o Felipe, quando a gente grava aqui no showroom, a gente faz esse horário porque fica mais suave, fica mais tranquilo, não incomoda, não tem tanto barulho. E eu quero aproveitar o Filipão para a gente poder mostrar a novidade. Filipão, tudo bom? Sempre. Então, Filipão, gerente, Felipe daqui da Royal Enfield Campinas, meu amigo já há muitos anos, meu parceiro daqui da Royal, gerente daqui da loja, e ele vai mostrar para vocês aqui a novidade, que é a Scram 411 e também as outras motocicletas. Vamos lá, Filipão. Bora lá. Primeira coisa que eu quero mostrar é que, cara, eu adorei essa disposição das motos, ficou muito legal. Ficou bacana, né? Ficou legal e eu quero falar que essa cor aqui, Fresh Reds. Galera, as cores da Royal eu não consigo memorizar, não. Mas, cara, me chamou a atenção. Todas são lindas, tá? Deixa eu mostrar aqui. Essa é linda pra caramba. Cara, deixa eu falar. Esse adesivo na roda, ele ficou lindo. Deu um charme na moto. Pessoalmente, ela é diferente do que a gente consegue ver no computador. Na foto, não dá, né, pra saber. Ela ao vivo, ela é maravilhosa. É outra coisa, galera. Tô falando por vender, não. É porque ela realmente é maravilhosa. Ela é linda. Gente, dica muito importante. Na foto ela engana. É verdade. Eu não achava essa moto legal, tá? É porque eu também tenho um gosto duvidoso, que eu gosto da Himalaia. Você também gosta, né? Sim. A gente tem um gosto, a gente tem Himalaia. A gente tem Himalaia, então a gente tem um gosto duvidoso. Mas eu achava que essa moto não ia ficar legal, tá? Eu achava o design preguiçoso. Vocês sabem do que eu acho, principalmente do escapamento. Eu acho que a Royal foi preguiçosa, podia ter feito um escapamento mais scrambler. Mas enfim, minha opinião. Mas cara, quando eu vi o acabamento da moto, principalmente nesse acabamento aqui. Olha, essa aqui é brilhante, né? Eu peguei uma fosca e essa aqui já é um acabamento brilhante. A Royal é muito feliz na hora de brincar com as cores, né? A Royal brinca com as cores. Exato. E ficou lindo, cara. O acabamento disso aqui é muito legal, gente. A gente percebe a evolução da Royal em relação ao acabamento das motos. Sim, aqui em cima, tá vendo, ó? Não é só no profissional, né? Você vê a junção, ó. Tem, olha aqui, aqui, gente, também, ó. Também, tá vendo? É tudo muito, ó, bem bacana, cara. Você vê a junção das peças, ó. Os detalhes são bem pensados. Ficou, dá um charme diferente pra moto e tá tudo muito bem acabado. E pra o cara aqui, você que é mais chato, tá? Você que tá me assistindo, que é bem mais chato, você pode olhar aqui as junções, tá? O acabamento da moto. Tá muito legal, tá? Você que é mais criterioso, pode vir aqui, vem olhar o acabamento, vem dar uma olhada e faz um comparativo do início lá da Himalaia, né? Que você tinha, olha só, deixa eu fazer só um comparativo aqui. A Himalaia, ela tinha antes essa parte de baixo, ela tinha um acabamento muito diferente. Você vê que com a Scram, ela cada vez está melhorando, a Royal vai melhorando. Eu não vou nem tomar como base só aqui, mas você vê o acabamento do tanque, tá muito bem acabado. Você lembra que da última vez que a gente veio falar da 2011, da 2022, a gente falou da pintura do tanque, você falou do envernizamento do tanque, a gente falou muito disso. Cara, falando da Scram agora, deixa eu voltar para cá para a cor white. Eu fiquei apaixonado por essa cor, cara, na boa, essa cor é uma das mais bonitas. E vamos falar um pouquinho da Scram, Fê? Claro, vamos lá. Me fala um pouco da sua... Você, o que, que você achou? Bom, eu fui lá no lançamento da moto. Eu fiz um vídeo até pro pessoal aqui para explicar a minha sensação, que era. Ela tem o curso de suspensão muito parecido com o da... É igual da Himalaia, né? Ela tem o conforto que a Himalaia passa pro piloto, só que com um pouco mais de esportividade. Isso. Entendeu? Você tem uma entrada de curva mais bacana. É. Você tem uma estabilidade diferente dessa moto. Muito mais. O banco é muito, muito confortável, tanto para o piloto quanto para o garupa, tá? Já fiz o teste também. A posição de pilotar, você sente que ela tá mais na mão, tá mais na mão a moto. Ela tá mais na mão. Exato, exato. Do que a Himalaia. Sim. A gente gosta da Himalaia, mas galera, essa moto tá muito mais na mão. Foi uma grata surpresa pra mim. Eu tava esperando ir lá e
e andar de Himalaia com um visual diferente. Posso, isso que eu tava esperando. Posso dar um pitaco no que você estava esperando? Acho que era o mesmo que eu estava esperando. Mais do mesmo. 6x6 dúzia. Era mais ou menos isso. Mas não é, cara. Não. Galera, dá uma volta. Trabalho. Dá uma volta na Himalaia. Principalmente quem já tem Himalaia. Eu acho que é um exercício muito gostoso para você que já tem Himalaia, tá? Você que está me assistindo, vem para cá na Royal Enfield Campinas ou Piracicaba e faz um teste. Você que já tem Himalaia, você vai ficar tão feliz com essa moto. Ela é tão... Eu não digo que você vai trocar a tua Himalaia, porque a gente que gosta de Himalaia, a gente gosta da Himalaia. Mas você vai ficar balançado, porque essa moto faz curva. Essa moto está mais na mão. Ela está mais macia, mas a Himalaia 2023, que eu vou falar para vocês já também, ela está mais macia. Pode falar, Fê. Posso citar um cliente que ele estava fazendo a revisão na moto dele, que é uma Himalaia, não tinha atingido 5.000 km ainda. Ele pediu para rodar na moto hoje. Putz, não acredito, o cara vendeu na realidade, né? Ele disse, tipo, sério. Fê, você sabe que eu gosto muito da Himalaia, mas ó, talvez porque a minha Himalaia está muito usada já, então, nossa, é completamente diferente. Eu falei, bicho, essa Himalaia não tem 5.000 km. Tá muito usada. Ele falou, então a moto é diferente mesmo. Mas ele ficou com a Scram e vendeu a Himalaia? Ele ficou com a Himalaia. Ele ficou com a Himalaia, né? É. Não, a gente que gosta de Himalaia. Ele acabou de comprar, né? Não. Mas, gente, ó, confesso, vocês viram no test ride, no review que eu fiz, eu fiquei muito feliz com essa moto, mesmo eu tendo as minhas críticas em relação... Eu não vou perguntar nada para você, porque a crítica é minha, em relação ao escapamento e tal, mas eu fiquei muito, muito, muito satisfeito com alguns detalhes que a Himalaia, e eu citei no meu vídeo, que a Himalaia não tem. Vou citar algumas coisas que depois eu vejo lá na 2023. A sanfonia, né, que a gente chama de sanfonia, mas é o guarda-pó, eu achei ela muito mais ajustada do que a Himalaia. A Himalaia solta, né, e ela tá bem mais ajustadinha. Enfim, tomara que não solte também, mas... É parte da atualização disso aí, Chico. É porque agora ele tem respiro, tá? Então teve mais uma atualização, ela tá com alguns respiros que permitem a passagem de ar. Então, entendi. Lembrando algo que talvez você nem soubesse, nós aqui fazíamos os respiros na Himalaia já. Sim, então, sim. Então hoje todas elas já estão vindo com os respiros também, mas a gente, para os nossos clientes aqui, não é um problema, mesmo porque senão seria uma reclamação recorrente. Não, isso não é um problema, né? Não estou nem falando como um problema, estou falando que é uma coisa que incomoda o proprietário de Himalaia. É uma coisa que incomoda, e eu percebi que ficou muito ajustado. Agora ele tem, tá vendo? Tem os respiros, então ela não fixa mais, ela grudava antes, né? Então agora não acontece mais. E o acabamento da moto eu gostei. Cara, olha isso aqui. Gente, só vindo pra cá, tá? A câmera não vai dar pra mostrar. Essa já não é uma pintura fosca. É fosco isso aqui? Esse é um fosco. É um fosco, eu tô vendo aqui, um fosco. Né? Gente, olha, eu não sou muito fã de moto vermelha, mas eu ficaria com essa aqui, tá? Eu ficaria com essa, cara. A Freshest Bright Fresh. White Flame. E, tá, fala um pouquinho mais dela. Claro. Vamos falar da suavidade do motor? Eu já falei lá no vídeo do review que a gente agora tá com um módulo Keirin, era Keirin, agora é Continental. Exatamente. Tá? E eu quero mandar um beijo pro Thiagão, chefe da oficina mecânica, que me mostrou, cara. O Thiago, ele abriu o manual ali. Abriu o manual, ficou uns 30, 40 minutos me mostrando todas as atualizações. Claro, galera, que eu não posso filmar, não posso tirar foto, tá? Porque isso é interno. Mas o Thiagão, ele fez questão, no final do expediente dele ontem, e me abriu o manual todo, cara. Me mostrou as mudanças, tanto da Himalaia, quanto da Scram. E uma coisa muito legal é que acabou aquela fiarada toda, né? Não tem tanto fio. Tem mais sensores, né? Sensor do velocímetro. Então tem menos fio, tem menos coisa para dar problema. Por mais que vocês pensem, tio Chico, mas sensor vai dar problema. Não, galera. Tem menos fio, dá menos trabalho, você vai ter menos problema, principalmente para mecânica, e também fio para dar problema. Fala um pouco dessas atualizações. Dentro, né? Acho que as principais atualizações que houveram, tirando detalhes como eu acabei de falar, o principal é que o motor agora ele recebe o módulo de injeção novo, Continental, sistema de borboleta, bobina nova, catalisador, tudo prezando o
melhor funcionamento, ele fica um pouco mais eficiente, não tem alteração na cavalaria, mas você acaba tendo uma moto um pouquinho mais econômica. Para as pessoas que têm um feeling mais apurado vão perceber, o ronco é completamente diferente. Cara, eu gostei, velho. Ela perdeu aquela a batidinha característica que ela tinha do muito do, bom isso. A gente gosta, exato. Mas aquela bateção de pino acabou, tá? Agora gente? Não tem mais. Não tem mais. Pelo então, menos. Houve até um apito. Tá diferente. Tá? Proprietário de Himalaia, venham pra cá pra vocês perceberem. Mas isso também se reflete na nova Himalaia, né? Sim, esse sistema ele está nas novas. Na nova Himalaia. E eu fiquei muito feliz com essa evolução, porque eu achei o motor em baixas rotações muito mais esperto, responde melhor e não é tão ruidoso. Perdeu 90% daquela bateção que tinha, que as nossas Himalaias têm. Exato. É um problema? Não, galera, não é um problema. Mas realmente melhorou, ela ficou mais eficiente. A Royal trabalhou muito bem a mistura, a ECU. E realmente, tá, você que vai comprar tanto a Himalaia 2023 quanto a Scram 411, você vai estar comprando uma moto completamente reformulada, não é só pontualmente, não. Exato. Completamente reformulada, mas mais na parte elétrica e na parte do, vamos falar de injeção, né? Na parte de injeção isso. De combustível. O pessoal às vezes fala que é só isso aí que melhorou, como você pode ter visto. Então, eu não vou dar grandes detalhes, mas teve parte do chassi que teve alteração. De fixação de algumas coisas, exato. Sim. Do próprio motor teve fixação que foi sim, modificada. Eu vi. A parte da frente também. Tem, a moto inteira sofreu atualizações, né? Ela está, tanto a Scram quanto a Himalaia, ela está inteira com atualizações. Só que são perfumarias que às vezes nem aparecem, mesmo que você mostre, às vezes é um milímetro, 5 milímetros, que fazem toda a diferença na engenharia, mas que visualmente... E isso não faz diferença, é que ele falou perfumaria, gente, porque realmente pra gente aqui leigo não é nada, mas pra você levar pra uma oficina mecânica, os caras que estão trabalhando lá, diferente. Otimiza o processo muito. E melhora também pra engenharia. Perfumaria, eu falei de maneira errada, porque perfumaria é acessorinho que você tá colocando, né? É porque, são pequenos detalhes... É porque a internet é só daqui, os caras vão pra cima, viu? São pequenos detalhes, algumas pequenas alterações de engenharia, uhum, que foram aplicadas, que não é visual, às vezes está num ponto em que ninguém nem tem acesso, mas que faz total diferença, desde o momento de montar, desmontar, uhum, até, óbvio, na hora da pilotagem mesmo, entendeu? Isso. Você ter um algo deslocado 5 milímetros num chassi, modifica completamente a entrada de curva, essas coisas. Então... E a moto realmente ficou muito, muito otimizada. Só a gente fechando aqui na Scram, a gente circular nas outras, teve um inscrito meu falando: tio Chico, esse painel não é da, da Meteor, é da Hunter. Cara, a Hunter nem foi lançada ainda, mas você pode se dizer que é da Meteor ou ele é da Hunter mesmo? Então, vou falar. Eita. Ele não é o da Meteor. Certo? Então, meu espírito tá certo, né? Agora, o da Hunter, a gente só vai descobrir quando ela chegar. Então, meu espírito já tá certo, mandou bem. E ele foi super carinhoso, ele fez: tio Chico, vou só fazer uma correção. E ele fez: não é o painel da Meteor. Então, um beijo pra esse meu inscrito, que eu peço desculpas, eu não lembro o nome. Mas no vídeo da Scram, que eu fiz o test ride, ele colocou lá, tá lá o comentário dele, um beijo pra você, obrigado pela correção. Tá? Parecido, mas não é o da Meteor. Não é da Meteor, eu falei que era da Meteor, mas, cara, esse painel é um dos mais belos da Royal, ficou super bem colocado, eu adorei, e o acabamento também, as junções, ficou tudo muito legal, tá? É uma Himalaia, tem Aerokip, tá completinha, ABS nos dois canais, freios Bybrake, a subsidiária da Brembo, PQP, não tem bagageiro, tem um PQP traseiro, tem um PQP lateral, pra você ficar bem PQP mesmo. E é isso, tá? Roda 19 na frente, deixa a moto mais na mão, dá pra fazer curva, fica mais esperta na cidade. Eu achei essa moto espertíssima, uhum, na cidade, cara. Muito esperta. Tio Chico, dá pra trabalhar? Não, filho, não dá pra trabalhar, porque a manutenção é cara, né, Zé? Não dá, a manutenção dessa moto, ela não é tão barata quanto uma moto para trabalho. Dá para você se deslocar para o trabalho muito bem.
Dá pra pegar a rodovia, tio Chico? Dá pra pegar a rodovia? Dá pra pegar a rodovia, filho. Tá? Sem garupa, na minha opinião. Tá? Mas tem gente que já falou pra mim, tio Chico, dá sim. Pô, tá certo, filho. Você faz. Eu dou a sugestão, mas eu sei que tem muita gente que bota essa moto na rodovia com garupa e tá tudo certo. Mas, é, pra você que vai se deslocar pro trabalho diariamente, essa moto é perfeita. Mas não é uma moto pra você trabalhar no aplicativo, tá, galera? É uma sugestão, eu tô falando aqui diretamente do meu patrocinador, que vocês sabem que eu dou a real pra vocês. É verdade. Qualquer moto, na verdade, de 400 cilindradas... Já não fica legal. Não fica legal. Não fica. Não fica. Eu não estou defendendo, né, nem pôr no contraponto, mas eu acho que pra você trabalhar, você tem que reduzir o máximo o seu custo pra otimizar seu ganho. É, é simples. Deixa eu só mostrar essa outra cor aqui, antes da gente ir pra Himalaia. Eu quero pular logo pra Himalaia. Essa cor aqui eu achei legal, ok, tá? Eu achei legal. É um cinza com um vermelho, mas não me chamou muita atenção, não. Olha, essa aqui, filho. Bora pra Himalaia? Vamos, Fê. Porque a Himalaia, a gente vai falar um pouquinho do que dessas mudanças que também vieram pra Himalaia. Uhum. E aí a gente sabe que Himalaia é uma moto que tem muita gente que prefere, porque é uma moto mais aventureira, é uma moto mais para viagem, aquela pegada tem a bolha, né? E aí, deixa eu falar para vocês em relação às atualizações, o Fê vai falar também, mas é basicamente a mesma coisa que teve exatamente a mesma. Na Scram. As duas receberam exatamente as mesmas atualizações. E aí, qual a vantagem da Himalaia, tio Chico? Cara, vamos lá, eu posso falar isso tranquilamente. Eu já fiz em um dia 16 horas em cima desta motocicleta, exatamente a mesma cor, o mesmo modelo. E eu passei 16 horas, tanto que eu mostrei para vocês, quando eu cheguei, fiz uma postagem no Instagram, eu estava inteiro. Eu tenho 44 anos, galera. Essa viagem eu fiz ano passado, em setembro, quando eu tinha ainda 43. E eu estava inteiro, de boa. E esse banco aqui é muito melhor do que o banco da Scram. Não estou dizendo que da Scram não é bom, mas esse é um banco muito mais adaptado para viagem, tá? Ele é mais macio, enquanto o da Scram, ele tem uma pegada mais para o urbano. Dá para viajar de Scram? Claro que dá, Zé. Tá bom? Dá, mas essa moto aqui é um espetáculo para viajar solo. Fala um pouco da sua experiência, do que você tem a falar dessas atualizações, Fê. Bom, a Himalaia é a minha moto do dia a dia. Sim. Vou e volto do trabalho todos os dias. Pega a rodovia, né? Pego rodovia. Metade do. Eu pego 20 km de rodovia todos os dias. Todos os dias. 20 ida, 20 volta. 40 km de rodovia todos os dias. É, já tá com 12 mil a sua, né? Fechou 12 mil ontem. É, eu vi. Então, pra mim, eu gosto muito da Himalaia, porque a roda maior na frente, ela te permite passar em alguns buracos com mais tranquilidade. O banco também, aquele é um banco que eu falei, ele remete a você ter uma pilotagem um pouco mais esportiva. Isso aqui você vai ficar um pouco mais ereto na moto, né? O para-brisa é muito relevante para quem pega a pista todos os dias. É. Embora o período é curto, é pequeno, mas você sai cansado do trabalho, essas coisas, você enfrentar a rodovia, e eu vou a 120 pelo menos, Sim. eu vou na velocidade da rodovia, mas se você fizer isso durante 6 meses, 3 meses, beleza. Todos os dias, durante 3 anos, 5, 10, 20 anos, que é o meu caso. Cansa, velho. Começa... Você ficou com a moto, o vento no peito toda hora, ele cansa protege legal. Um pouco de chuva, né? Sim. Então, pro dia a dia, pra mim, é uma moto que atende muito bem, a tudo isso que eu preciso, né? Eu preciso não, eu também tô com 38 anos, tô quase com 39, eu já tô pedindo um pouco de... deixa menos esportividade, um pouco mais de conforto. Ó, você já percebe a mudança aqui do catalisador, tá? Essa já é a alteração para 2023, né? Exato. O catalisador também tem um sistema de injeção Continental, assim como a Scram, então todas as percepções que eu tive na Scram em relação a motor, a maciez do motor, diminuição da bateção de pino em 90% ou até 100%. Gente, realmente é uma diferença absurda, tá? Da minha, que é 2022, para essa aqui. Então, realmente está valendo a pena. Se você estava segurando as pontas, pô, vou esperar a atualização, esse é o momento, pode comprar. E tem mais uma coisa, essa é a última leva com o Tripper, tá? A próxima, você acha que ainda vem com o Tripper? Não vem mais, Chico, né? Chico, sinceramente, a gente não sabe
A única informação que a gente tem é que tá para acabar. Tanto é que essa Himalaia é chamada Himalayan Tripper. É, porque pelo que o pessoal daqui, os consultores de venda falaram, isso aqui parece que é a última leva mesmo. Então vocês ainda têm algumas com Tripper, né? Exato. Quem quiser comprar com o Tripper, para quem não sabe, o Tripper é isso aqui, tá? Você pareia com seu Bluetooth do celular e aí ele mostra. É, isso para cidade é muito legal. Para rodovia eu não uso, mas para cidade, para você fazer os deslocamentos dentro da cidade, é muito bom, tá? É funcional. Dá certo, e eu já usei aqui em Campinas, funciona muito bem. Ele mostra, a 10 metros você vai entrar, e na hora de entrar ele mostra. A primeira versão do Tripper, quando eu fiz o teste da Meteor, ele ainda estava um pouco lento. Um delay de 30 metros. Sim, eu testei isso na entrada do hotel. Já no ano passado, quando eu peguei a minha Himalayan, já não tinha mais, exato. Cara. A minha não tem. Bate certinho, cara, bate certinho. Exato. É muito legal, gente, sabe? Então, para o uso urbano, funciona o Tripper. Então, para você que gosta e faz aquele corre, não quer botar suporte nem nada, esse Tripper aí, ele resolve, tá? Dentro da cidade, resolve muito bem. Cidades que têm um pouco de assalto, embora a Himalaya não seja avisada, sim, o seu celular ali em cima... É, não dá bobeira, né? Você tá com o celular no bolso e o Tripper funcionando. Bom, a Himalaya tá a mesma coisa, tá, gente? Do que a gente falou da última vez, mas eu preciso, em relação à parte estética, a mesma coisa, mas eu preciso dizer para vocês que essa questão do motor e da injeção realmente faz uma diferença absurda, né? Uma evolução. Sim. Vamos só, eu sei que os inscritos vão me puxar a orelha, porque eu esqueci de você me falar o valor da Scrum. E aí, depois a gente volta. Vamos, fala aqui, qual o valor da Himalaya? R$26,290. Qual o valor da Scrum? R$24,990 a Scrum. Vocês qualquer estão com... cor. Tem a pronta entrega? Temos a pronta entrega. Himalaya tem a pronta entrega? Himalaya tem a pronta entrega. Mas tem algumas cores que vocês têm aqui, pronta entreguíssima, e tem cor que você quer. Eu tenho azul e branca e prata. Se você chegar aqui amanhã de manhã, isso, e quiser compra à tarde, você está com a moto na tua, isso, casa. Isso. A prata igual aquela ali, né? A prata igual aquela ali. Agora a preta, que o povo quer a preta. Essa preta tá demorando para chegar. Né? Agora, galera, sinceramente, eu já tive a preta, eu já ficava nessa pira aí de moto preta. Eu sei que muitos de vocês ficam, pô, moto preta. Velho, quando eu troquei a minha Himalaya pela prata, eu fiquei, pô, prata, velho. Eu falei até pro Fernando assim, pô, prata. Ele falou, cara, muda um pouco, velho. Cara, hoje eu não quero mais a preta. Eu não quero mais a preta. Eu vou dar o meu diagnóstico. Eu não quero mais preta. A preta tá desde o começo. Eu tinha preta, acostumado, né? A ver tanto a preta. A preta hoje é a que menos me chama atenção. Não vou falar que é feio nem nada, todo mundo tem opinião, a preta não me... A Royal, ela brinca tanto com as cores. Eu tenho algumas Royal, então assim, o legal da Royal é exatamente isso, galera. Olha a brincadeira que eles fazem com as cores, ó. Seja uma Interceptor, que vocês veem as brincadeiras que eles fazem com as cores, seja uma Himalaya com azul e branco, que também tem a pronta entrega aqui, seja a cor de cocô, né, que é a Meteor, que vocês sabem que eu batizei de cor de cocô, que é a mais linda que tem, eu vou mostrar já já. Então, a gente tem que aproveitar exatamente essas brincadeiras que a Royal faz. Exato. Essa é a mais linda de todas as Continental GT. Eu sei que tem gente que, porque é vermelha, as caixinhas, mas eu penso aqui, é Ducati, é tipo Ducati, aquela Ducati clássica dos anos 50, né? Eu sei que eu tô falando de outra marca, mas, gente, bato o olho aqui, eu lembro daquelas Ducati Café Racer dos anos 50, velho, com essas duas faixas, lindíssima, tá? Eu não fico pensando em nada de política, não, tá? E a Royal brinca com cor, né? Por que que a gente vai ficar só no preto? Então, no básico. Então vamos mudar, galera, sabe? Abre um pouquinho a mente. Eu sei que tem muitos de vocês que gostam do preto, mas vamos sair um pouquinho dessa do preto, né? Vamos mudar. Vamos lá para as Classic não, para as Meteor 350. Tá a mesma coisa, né? Mesma coisa. Qual o preço delas? Elas partem de 23.990 e vão até 25.790. 23.990 a Meteor Fireball. A gente não tem nenhuma aqui agora para te mostrar. É, a Fireball, né? Não tem, né? E 24.990 a Stellar e 25.790 a Supernova. Essa tá linda. Falando de preto, né? Meu Deus. Tá linda, velho. Você tá louco, velho. Eu te fico hipócrita. Não, galera. Acabamos de falar. É porque tá linda mesmo, cara.
Gente, eu tô aqui naturalmente. Vai lá, Fê, pode atender. Vai lá. Vai lá, vai lá. Aqui, ó, pronto. Aí, você desliga? Gente, eu tô aqui reagindo com vocês. Eu não vou ficar lá, corta nada. Gente, essa preta tá linda, cara. Mas tá bom. Esquece que eu falei isso, tá, gente? Muda do preto, miséria. Mas, ó, a Royal brinca muito com cor. Então, ela mexe com azul. Cara, olha que mistura muito diferente. O azul com banco... Não é caramelo, mas é um marrom fechado, né? Tabaco, cara. Com a costura branca. Só a Royal faz essas coisas, velho. Gente, vocês estão vendo aqui, ó. É um azul com um banco na cor tabaco, que é um bem fechado, né? Um marrom bem fechado com costura branca. Olha isso. Aí você vem pra essa... Não vou dizer que é uma all black, porque ela não tá... Ela tem uns detalhes, né? Em cromo. Tem algum all black desse modelo? Não. Mas nós pegamos nós temos temos alguns clientes que compram a Fireball amarela ou vermelha, independente, e tiram a fita e só pinta o tanque, porque o resto nela é toda preta já. Entendi. Então ele só pinta o tanque na documentação, na primeira documentação já sai como preta. Cara, que legal! E aí a moto fica all black. E o legal é que vocês... prestam esse apoio. Eu sei que vocês prestam esse apoio. Isso é muito legal e é o diferencial da Royal Enfield Campinas. Galera, se você comprar uma moto aqui e você quiser fazer exatamente isso, eles dão total apoio. Não é que eles vão fazer isso, tá? Não faz serviço aqui. Mas fala um pouquinho desse direcionamento que vocês dão para o cliente. Quando é feito essa compra, quando o cliente opta por isso aí, nós já, no ato da ativação da moto, a gente já desmonta tanque, já desmonta as partes que ele gostaria de pintar. Nós temos uma pessoa especializada que faz esse tipo de pintura para nós. Naturalmente não é qualquer um, é uma pessoa bastante famosa aqui em Campinas, né? Ele é famoso pelos detalhes, por algumas pinturas especiais que ele faz a pintura, traz para nós de volta. Ele mesmo que traz para nós, a gente monta, faz uma nota fiscal. Sim. A nota fiscal a gente manda junto com o despachante e a moto já sai, o primeiro documento na cor correta. E eu já vi isso aqui, tá? E aí é o seguinte, se você quiser manter o emblema, né? Porque geralmente o pessoal pega a Fireball, né? E a Fireball não tem o emblema. A Fireball não tem emblema. Aí você, eu já vi, o próprio cliente, ele fez um design diferente com o Royal Enfield. Ele fez uma coisa diferente, não sei se você lembra, foi a última vez que eu estive aqui. Sim. Cara, ficou genial, cara. Eu disse, putz. Então, dá pra você brincar isso dentro da concessionária, galera. A concessionária dando esse apoio pra vocês. Ao contrário do que todo mundo pensa, esse tipo de coisa, essas modificações que são feitas, a primeira coisa que pensa é, pô, se eu fizer isso na concessionária, eu tô lascado. É. Né? Mas não. Como a gente tem um trato muito bom com o rapaz que faz, e ele faz com uma certa frequência, provavelmente, lógico, dado o nível do serviço, provavelmente você vai fazer mais barato dentro da concessionária do que se você mandasse personalizar fora, porque o cara ia ter que pagar mão de obra para tirar o tanque, fazer tudo isso aí. Como a gente faz tudo na ativação, tudo isso é minimizado, né? E toda a garantia, né? Com certeza. De estar montando o tanque e outras coisas. Se você quiser também fazer... Vamos lá. Deixa eu propor aqui. Se o cara quiser fazer um Chrome Delete aqui, e, claro, você vai ter que pagar, tá, amiguinho? Você, consumidor, vai ter que pagar por isso. Mas se o cara quiser fazer um Chrome Delete aqui, ele faz, né? Faz, sim. Dá pra fazer, vocês passam pro rapaz que pinta e ele faz o Chrome Delete completo aqui nesse modelo aqui, né? Se for do gosto do cliente, até os parafusos vão ser... Pô, legal, cara. Vão ser pintados de preto. Isso que eu acho legal aqui de vocês. Entendeu? E vocês estão estimulando exatamente a proposta da Royal, que é customizar, exatamente. Né? Deixar a moto customizada. Bom, essa aqui, tem mais uma aqui que é uma Bordeaux, sei lá. É a Stellar Red. E são as duas iguais. E a minha favorita, que eu não posso deixar nunca de mostrar, porque essa cor, o nome eu batizei e ficou. Por mais que a Royal insista em falar o nome dela de catálogo, que vocês sabem que não é, é a famosa cor de cocô. Né? Maravilhosa, linda. Você sabe que eu teria essa, inclusive foi a primeira que vocês me deixaram. Exatamente. Foi a cor de cocô, que virou o nome cor de cocô exatamente porque eu batizei. E é engraçado, e eu amo os meus inscritos, amo de coração, porque o cara fala assim, tio Chico, comprei uma cor de cocô porque você indicou, cara, a minha cor de cocô. Inclusive, um dos consultores daqui tem uma cor de cocô. Sim.
né? Tem uma cor de cocô. E ele falou pra mim que tem uma cor de cocô. É, o Cláudio. O Cláudio, um beijo, Cláudio. O Cosco, como ele é, o Cláudio, ele falou assim, quando eu vim pra cá, ele disse, cara, eu tenho uma cor de cocô. Você indicou. Então, e aqui é a mesma coisa, é um tabaco também com costura branca, né? É o tabaco aqui também? É, a costura é tabaco também, a costura é branca. E o detalhe do acabamento é cinza, é, tem porque isso. Ele acompanha o cinza do tanque e da lateral. Uau, cara, eu não tinha visto aqui, ó. É porque eu não vi mesmo. Cara, muito legal. Sim. Mas ainda assim... E aí, a dica pra vocês, tá? Você que vai comprar uma Meteor... qual é o modelo dessa que eu sempre esqueço? Essa que tem é Supernova. É com para-brisa Supernova. É, Supernova, para-brisa e CC-Bar. Não, se me permite. Claro. É, a Supernova, todo mundo, ele olha e fala, tem o para-brisa e o CC-Bar a mais. Mas, na verdade, a seta aqui também é cromada, as rodas, o raio passa a ser diamantado, o banco tem esse acabamento cinza, que pode ver, na Stellar Carbon não tem, entendeu? Então, ela tem agora sim. Cada uma tem sua peculiaridade, né? Tem sua identidade, mais, né? Exato. Bem legal. Então, é diferente, entendeu? Ela, cara, não é só o para-brisa do CC-Bar. E aí, essa aqui é a minha favorita, cara. Primeiro porque essa bolha, ela é muito funcional, tá? Pô, tio Chico, mas você só indica pra rodar na cidade. É, fi. Pra rodar na cidade, essa bolha é muito eficiente, principalmente quando chove. É, enfim, te protege de detrito. É um item de proteção também. A bolha firme, bem feita, não bate. É, cara, não bate, a moto não fica batendo, nada. É uma bolha original, tá? Então, eu recomendo o seguinte... Se você depois quer tirar, você tira, cara, mas compra completa. Eu acho, vale muito mais a pena, porque eu sei que muitos de vocês falam assim, ah, eu gosto mais desse estilo bandidão e tal. Cara, mas faz o seguinte, compra já completa, depois você tira. O pessoal pensa que, talvez, falar que com o para-brisa, você vai deixar de se molhar na chuva. Na verdade, você vai se molhar, vai demorar um pouquinho mais para se molhar, vai se molhar. Mas o vento relativo que te esfriaria o corpo, você não vai ter. Você Sim. vai estar molhado, mas aquele vento tirando o calor do seu corpo, isso aí você não tem com a bolha. Isso aí é essa parte relevante, mesmo pegando chuva, né? Cara, a cor de cocô pra mim é a favorita, tá, gente? Eu recomendo, de todas elas, essa aqui é meu xodózinho. Vamos lá, vamos pros preços. Você sabe o preço da cor de cocô especificamente? R$25,790. R$25,790. Eu não vou ficar perguntando das outras, porque... E a partir de? R$23,990. Então, a partir de R$23,990 e a cor de cocô? R$25,790. Eu amo meu patrocinador, porque nunca teve meu... Nunca eles disseram assim, poxa, cor de cocô, velho, patrocinador. nunca teve isso, desde o primeiro dia, cara. Foi em 2021 que eu vim aqui para o lançamento. Não, foi ano passado. Não, foi 2021 que eu vim para cá. Eles já me deixaram com a cor de cocô. Eu, cara, que louco. Eu falei cor de cocô. É lindo. Bom, temos também uma. É quase cor de cocô, né? Da uma Classic. É a cor de cocô. Só que ela tem o cromo junto, né? Tá, é vamos. Cara, e aí vamos lá. Isso aqui. Hoje. É a moto mais divertida que eu tenho depois da Chiquinha. Para vocês que não sabem, eu tenho a Chiquinha, não vou ficar dizendo da marca, mas vocês sabem da Chiquinha, que é uma custom que eu tenho. Mas hoje, a minha terapia chama-se Classic 350. Eu vou na padaria, eu vou de Classic. Eu vou no mercado, eu vou de Classic. É uma terapia, porque, gente, essa moto é uma delícia. E a possibilidade que você tem de tirar o banco... Deixar ela assim, monoposto, com cara de moto ultra vintage, porque ela já é vintage, né? E as possibilidades de você fazer as customizações e você chamar a atenção e o cabra pensar que você está com uma moto de 70 anos, de 80 anos, não está fora de cogitação, tá? Desafio alguém parar na rua, quando parar, e ele acertar o valor dela. E o ano? Normalmente eles falam, nossa... Você reformou essa moto, menos de 40 pau você não gastou. É. E aí você fala, cara, é uma 2023. Cara, deixa eu contar uma história. Vamos pra cá, pra minha. Claro, claro. Vocês sabem que eu ganhei uma Classic 350, fui presenteado aqui pela Royal Enfield Campinas. E eu fui presenteado exatamente esse modelo aqui, que eu não, é o Signals, né? Signals. E aí,
É... Você que tá com acessório. Tá. É o seguinte, galera. Quando eu recebi, e me mandaram por transportadora e tal, e aí, obviamente, a moto chegou suja, né? Porque é transportadora, a moto não vem no plástico, tá, galera? Ela vem, vem toda bem cuidada, inclusive a transportadora que trabalha aqui com vocês já me mandou duas motos. Perfeito, cara, sem problema. E depois a gente vai falar sobre isso, mas assim, perfeito. Vocês têm uma transportadora muito boa, cara. Sempre me mandaram as motos para lá e sempre de uma forma muito legal, sabe, com atenção, com cuidado, eu nunca tive nenhum problema com as motos. E aí quando eu recebi essa moto, ela estava empoeirada, normal, de viagem. Quando eu fui lá no galpão lá da transportadora para pegar, aí eu olhei, primeiro que eu fiquei emocionado pra caramba, né, porque essa moto, putz, eu sou apaixonado por essa moto. Aí eu fui abastecer, porque, gente, a moto veio exatamente como se eu tivesse pego zero. Ela vem com um pouquinho de gasolina, vem com 3 litros que vocês colocam. 3 litros. 3 litros de gasolina, coloca até mais, tá, gente? 3 litros de gasolina, e eu já sabia, né? A moto zero, tá, gente? Zero quilômetro. Zerada. Quando eu liguei, tava zero. Os caras nem deram volta, nada. É aquele quilometragem de teste mesmo. E aí, tava sujinha e tal. Aí eu fui no posto de combustível, fui abastecer. Cara... Aí os frentistas, aí veio um, veio dois, veio três, aí ficou quatro em cima de mim, assim, aí ficou quatro rodeando a moto, e fez assim, aí com a vontade louca de perguntar, quando eu terminei o abastecimento, ele fez assim, pô, essa moto aí parece moto da guerra. Que ano é essa moto, velho? Rapaz, essa moto é velha, né? É antiga, né? Aí eu fiz, chuta aí o ano dessa moto. Ele, pô, velho, deve ser, sei lá, 1940, 2022. Aí o cara, não, você tá brincando, velho. Gente, é isso. Quem tem uma Classic 350 vai fazer amizade de alguma forma, vai ter sempre alguém em cima do teu cangote para poder lhe perguntar que ano é a moto, quanto foi a reforma, como o Fê falou. Exato. E eu tenho essa experiência, assim, sempre quando eu vou parar num posto, as pessoas perguntam, poxa, a moto da guerra? Que ano é essa moto? Então, é muito gostoso ter essa moto, sabe? Fora a posição de pilotagem, o motor. É diferente, né? É muito. Não dá para se ter uma noção sem que você suba na moto. É. Você ter a experiência de uma moto de 1948, mas que ela acomoda, posso falar a bunda? O fufu. O fufu. Acomoda muito bem o bumbum. Te trata muito bem você. Ela é muito gostosa. Muito deliciosa. A posição de pilotagem, você fica ereto mesmo, tá? Ou ereta, tanto os meninos quanto as meninas. E é uma moto linda, tá, gente? Agora, também, muitas pessoas... Parece que essa aqui é uma das que sai mais, né? É azulzinha, cor de calcinha. É a que mais sai. Se bem que não é uma cor de calcinha, tá, gente? É um azulzinho... Quase branco. Quase branco, né? Vou contar um detalhe pra você. Quando nós fizemos o primeiro pedido, tô contando, nem sei se eu poderia falar, mas bora. Quando a gente fez o primeiro pedido das motos, das Classics pra gente, pra loja, a gente sempre faz um pedido bem maior do que às vezes a Rebra consegue mandar pra nós, mas porque a demanda é grande de pedido, né? A gente não apostou nessa aí. A gente falou, pô... Que é muito classicona, né? Ela é muito old school mesmo. O pessoal vai querer mais a preta. É, cara, pior que essa aí tá batendo venda. Nesse caso, né? A gente se engana. A branca, esse branquinho, o azulzinho quase branco, ela é a líder de vendas. Lógico, tem gente que não abre. Então, o cliente chegou naquela e falou assim, cara, desde a primeira vez que eu vi aquela verde, né? Lá, eu tô apaixonado, minha moto é essa e tal, e eu quero aquela. Mas, assim, no geral, ela tem vendido 20% a mais do que todos então, os outros. Então, eu falei cor de calcinha, é azul calcinha, tá, gente? Ela não é um azul calcinha, mas é porque eu falei cor de calcinha, é azul calcinha, viu o que eu quis dizer. É. Mas sabe o que é? É que ela tem muito mais pegada nos 50, cara, 40. Ela é muito, a cor puxa. E aí, vamos lá, gente. Eu, particularmente, eu não pegaria preta. Eu acho linda essa preta, porque ela é all black, literalmente. Ela não tem nem... Cromo ela tem... no amortecedor, ela tem aqui na pestaninha, tá? E outro detalhe, não são todas que tem pestana, tá? As militares não tem pestana, tá vendo? Aquela minha não tem pestana, e essas tem pestana. Pestana cromada, tem aqui o detalhe no painel cromado, bocal do tanque, tá? O resto é preto mesmo, all black, tá? Escapamento, tudo all black, tá? E aí, vamos lá, quando a gente...
vim para uma Classic 350, eu acho que apaga, velho. Apaga. Você vai comprar uma moto com uma cara de classicona e você vai botar uma cor que apaga. É muito mais legal você pegar uma cor de cocô, entendeu? Como essa aqui que tem ainda os cromados, que isso aqui dá trabalho, tá, gente? E é linda, linda. Essa moto é linda. Ou um azul, pode chamar azul? Acho que sim. No documento ela vem como gray, mas a cor dela na documentação sai azul. Azul, né? É. Deixa eu mostrar a verde. A verde é linda também, lindíssima. Gente, a Royal, ela é incrível com as cores das motos. Ela brinca com as cores. Assim, né? Olha que isso aqui. Infelizmente, na câmera, vocês não vão ter a percepção, tá? Que eu gostaria que vocês tivessem. Vocês não vão ter essa percepção. E eu queria muito que vocês tivessem essa percepção das cores, de como elas são belas. E só voltar para essa aqui, que é linda. Ela é cromada, tá? Cromadão aqui no... Sim. É banho de cromo no metal, né? Toda ela. Ah, full metal, tá, galera? É. Todas as Classic full metal. Vamos lá. A partir de 22.890. 22.890. Isso. Até? 25.290. Legal. Vamos fechar ali nas Interceptor? E aí a gente fecha. Eu vou tentar apertar o Felipe. Vamos ver se ele fala de algumas novidades aí. Principalmente de Interceptor, Super Meteor, Hunter... Né? Aí a GT, né? A Interceptor tá lá na frente. É. Vamos pra GT então, né? Tô confundindo. Eu que tenho Interceptor, tô babando aqui. Vamos lá. Continental GT, preço? A partir de R$31.990 até R$32.990. Eu, particularmente, eu gosto muito da azul, mas hoje eu pegaria a vermelha. É. Essa vermelha, eu acho que... A vermelha, ela é... Hoje seria a minha opção também. Não tô falando por causa do vídeo, não. Tanto cara, é que a gente não combina nada. É, né? Que eu acho a linda vermelha... essas faixas. E me remete muito às Café Racer dos anos 50. Exato. Sabe? Eu tenho uma moto, uma miniatura da Ducati, que é assim, velho. E aí eu, cara, quando eu vi essa moto aqui da última vez, eu disse, putz, é igual a minha miniatura, velho. Uma Monster. Uma Monster, sim. É. Só que é antiga. Uhum. E, putz, é isso aqui, velho. Então, essa moto é linda. E vocês que já viram meu conteúdo da Continental GT, eu defini essa moto, ela é diversão pura, tá? Eu tinha muito preconceito da Continental GT, porque eu achava uma moto que incomoda, putz, ela tem semiguidão, é uma posição realmente esportiva. Sim, sim. E é diversão pura. Você que já rodou muito de Continental GT, fala um pouquinho do que você acha. Bom, a Continental GT, ela é uma moto que demanda, a pessoa que vem, saiu de uma moto convencional, uma clássica convencional, seja ela qual for, tá? E vai pra GT, às vezes ele confunde um pouco a maneira de pilotar. Você tem que esquecer a maneira convencional, que é apoiar o peso no pulso e soltar. Você vai ter a sua flexão vai ser na sua perna e não mais no pulso. A gente está acostumado a pilotar com o braço assim e você vai pilotar com ela assim, não tem peso mais no pulso. É, tem que ter essa noção, porque senão vai doer o pulso mesmo, cara. Vai, sim. Tem que mudar a forma de pilotar. Você muda a forma. É. Não é difícil disso aqui. Isso aqui é muito simples. Você passou muito tempo voltando para casa com o Continental GT, né? Mais de 15 mil quilômetros voltando, indo e voltando. Você tinha uma, né? Tinha uma. É isso. Por isso que eu quero mostrar para vocês que o Fê já teve uma Continental GT. Ele sabe muito bem do que tá falando. Extremamente divertida. Eu, na rodovia, ela... desenvolve mais do que às vezes a gente ouve falar, tá? Sim. Abaixou ali, você é assim, é bem esperta. Não é uma moto, apesar de ser uma 650, não é uma moto de manutenção cara, muito menos seguro. É uma moto muito divertida, potente, mas que não te gera toda aquela... O principal, né, é o seguro, que de motos acima de 600 cilindradas começa a ficar um pouco puxado. Quando se compara com as suas concorrentes, realmente ela tem um seguro imbatível. Vamos falar de... e essa aqui é o tipo diferencial dessas motos, que quando chegou essa versão cromada, cara, gerou uma curiosidade tremenda. Eu lembro quando a Royal lançou... Porque não existia no mercado uma moto com tanque cromado. É muita ousadia, né, da Royal fazer um tanque cromado, sim, cara. Sim, sim.
Além de ser difícil de manter, né? Tem que ter muita responsabilidade. Chico, eu sei que posso... Posso te mostrar um negócio? Mostra, vamos lá. Outra coisa que não está combinada. É bom assim. Essa é uma dúvida que todo mundo tem também. As pessoas que compram essa moto, eles falam, eu vou andar com o paninho aqui, porque eu sou uma pessoa que gosta de cromo, mas gosto de andar sempre impecável. Chico, eu não sei se a gente vai conseguir ver na câmera. Tá. Você pôs a mão? Sujou. Então... Mas se você faz isso aqui, ó, limpou, não é difícil de manter. Tem uma proteçãozinha aqui, exatamente para não arranhar o tanque. Mas eu falo na questão da lavagem, não é qualquer um que vai lavar para não arranhar, para não ficar aquelas marquinhas. Marcas. Ali. Você que gosta de carro, você sabe muito bem do que eu estou falando. Eu evito levar... Quando eu vou levar minha moto para lavar, meu carro para lavar, eu não levo no posto. Não, pelo amor de Deus, não desfazendo de quem é proprietário também. A gente sabe que às vezes tem o proprietário de posto, tem o lavador que tá lá. Mas eu prefiro, em vez de pagar um pouco mais barato no posto, ou qualquer lava rápido, essas coisas, eu prefiro levar num cara que ele é especializado em lavar moto. É o detail, né? Exato. Não é tão caro. E ele vai lubrificar sua corrente, ele vai secar, ele vai lavar sua corrente, vai secar ela e vai lubrificar. Então, ele vai ter um apreço um pouco maior na hora de passar limpar seu tanque. Ele não vai esguichar água com tudo no painel. Não pode, tá, gente? Tem algumas coisas que realmente você não pode bater o jato d'água próximo, tá? Essas motos realmente você não pode fazer isso. Posso falar de valores também, Chico? Pode, vamos lá. Porque assim, vamos às lá. Vezes você vai levar num lugar qualquer e paga 30, 40 reais uma lavagem. 30, eu vou colocar bem embaixo, 30 reais uma lavagem. Uma lavagem especializada, às vezes você paga 60, 70 reais. Quando você for levar num lugar muito, muito premium mesmo, sim, você vai pagar mais de 100 reais. Mas com 70 reais, 60, você, por 20 reais a mais, às vezes, 20, 30, você tem uma puta com a lavagem. Sim. Que vai garantir que vai ser feito bem o serviço e você vai ter alguns destas que você não vai conseguir numa lavagem convencional. Quanto é que tá aqui, Fê? Essa é R$32,990. R$32,990 e as outras? R$31,990 e aquela também, como ela é bicolor, R$32,990. Vamos só para emalar a Interceptor. Bora lá. Que é a mesma coisa para a gente, Interceptor é a mesma coisa, só que ela tem uma posição não tão avançada assim. Exato. Vocês sabem que eu tenho Interceptor, sou apaixonado, uma moto que dá para viajar assim com a Continental GT. Qual o preço da Interceptor? A partir de R$30,990 e a mais cara, no caso as bicolores, R$31,990. Isso. Agora vem para cá para a gente fechar o vídeo. Bora. É o seguinte, pergunta. Hunter 350. Quando? Chicão, vamos lá. Vamos ver se ele fala. A gente não tem uma previsão correta. A expectativa é de julho, agosto, mais ou menos. Vamos falar julho? Tá. Tentar subir um pouco mais a expectativa aí. Pronto. Isso porque pode chegar em junho. Pode? Sei lá. Tá, vamos para julho, então. Julho. Julho. Qual a expectativa de vocês em relação a Hunter? Porque vai ser uma moto para brigar, inclusive, com motos street das concorrentes. Sim. Porque ela tem um perfil clássico, mas ela vai ter uma... ela tem a frente clássica, mas a parte... De trás não é, cara. Não. Ela tem uma pegada street mesmo, das concorrentes. É a primeira vez que a gente vai entrar realmente para concorrer no mercado, né? Ao meu ver, a gente... nós não temos concorrentes diretos para nenhuma das nossas motos. Nem para Himalaia, tá? Uhum. Embora a Himalaia tenha as trails, né? As pequenas, sim, de pequeno porte também, sem ser as bigs. Mas, ainda assim, é um segmento que a pessoa que vai para a Himalaia, ele quer a Himalaia, né? Ele quer a Himalaia. Ele quer sair a gente sempre fala isso, né? O cara quer a Himalaia, quer a Himalaia. Quer sair do mesmice ou do perigo de algumas marcas, sim, que são um pouco mais requisitadas pelos malfeitores. Pelos amiguinhos do alheio. Exato. Agora não, a Hunter é uma moto que a gente entra para encarar realmente a concorrência, né? Porque vai mexer com... É uma moto que entra no segmento de, acho que Fazer, CB 250, né? Sim, é isso então, mesmo. Elas têm... FZ25, CB300F, vai, a Apache RTR 200. Vai acabar interferindo. A gente é um mercado
que a gente, é a primeira vez que a gente vai entrar no mercado onde já existe a concorrência, não vamos nadar de sozinhos, sim, né? Mas ao mesmo tempo também a gente... E vão chegar com preço competitivo, né? Sim, sim. É, se eu pudesse dar um chute hoje, realmente não temos nenhuma expectativa, mas o chute estaria entre os preços das Classics ali. Sim, é o que eu estou, né, apostando também. É a Classic chegar junto, tá? Não, eu espero que não chegue acima. Muitos de vocês falam, poxa, ela vai chegar no preço da Classic e a Classic vai aumentar. Eu aposto que a Classic e ela terão o mesmo preço. Vai se manter. A gente, eu acredito que seja também. Gente, a gente não está cravando nada, a gente está... Até nem o Felipe sabe preço, a gente não sabe dessas coisas. E é sério. Vamos lá, eu vou fazer uma pergunta bem mais avançada. Super Meteor. 650. Super Meteor. A expectativa nossa era, bem, né, dezembro. Era dezembro, passou para janeiro, já está em fevereiro. Eles são escalados a partir da Scrum, que era pra, de repente, saiu com um pouquinho de atraso, não por alguns fatores que a gente já conversou nos bastidores, sim, lá, né? Mas acaba que a gente não pode impactar não pode impactar um lançamento com o outro, né? Então, como a Scrum acabou saindo um pouquinho mais tarde, então a Hunter acaba saindo um pouco mais tarde e a Super Meteor, naturalmente, aumentou um pouquinho o prazo. A Super Meteor, ela ainda demanda algumas homologações. Isso, é. Que deixa eu até... A Scrum e a Hunter já tem o motor homologado, né? E deixa eu até salvar a pele da... Agora quem fala... Não é o Felipe, sou eu que estou falando aqui para vocês. Vou salvar a pele até da Royal Brasil, já falei para vocês. Por mais que você esteja na expectativa da Super Meteor, eu digo para vocês, a Royal Brasil não tem culpa da moto não ser vendida esse ano. Porque a Royal Brasil, ela está na ponta sabe, na ponta da faca mesmo, já homologando esta moto. Essa moto já está em processo de homologação, ou seja... Se tivesse realmente que lançar no final do ano, ok, porque a moto já está em processo de homologação, finalização da homologação. O problema está lá na fábrica. Então a fábrica não está nem conseguindo atender a demanda da Europa, nem a demanda interna, quanto mais a demanda internacional. Então eu estou falando isso, Francisco. Eu acredito que seja por isso. Tá? Então a Royal Brasil não tem culpa, e a Royal India tem que aumentar a produção, porque essa moto ela vai... E aí, vamos lá, expectativa. Super Meteor. Valor? Não, expectativa de venda. Você sabe que vocês vão ter uma avalanche aqui, né? Até você quer uma. É verdade. Mas você vai sair da Himalaia aqui? Não, eu saí dela. Tá, mas vai lá, vai. Sua expectativa, como gerente da loja. Eu acho que é a única moto que vai superar a expectativa que foi na Meteor, normal. A Meteor, ela superou muito a expectativa. A Meteor foi um boom, um, né? Um marco foi na história aí. E a Super Meteor, nós temos clientes. Hoje, nós temos mais de 70 clientes já com aguardando a moto. A gente não recomenda que ninguém deixe dinheiro. Você sabe disso. Isso pode ocasionar outros problemas, incluindo uma promessa que não pode ser cumprida, às vezes de uma expectativa de valor que a gente não tem nem como falar para o cliente. Né? Então, mas nós temos muitos clientes já aguardando a moto. Diariamente liga 3, 4 pessoas perguntando quando que lança, se já pode deixar o nome na lista. Então, isso a gente só... A última vez que a gente viu isso foi no lançamento da Meteor. A Classic vende tão bem quanto, a Scrum tá legal também as vendas, mas a Super Meteor a expectativa tá absurda, né? Porque a concorrência custa o dobro do preço. Não vi mais, cara. Ela é um terço do... Tá, vamos botar... Não é um terço, porque ela deve... Não vamos falar de preço, não. Ok. Ela não vai chegar tão barata quanto a gente imaginava, tá, gente? Mas, só para você ter ideia, a concorrência está cobrando mais de 100 mil reais na moto. No mesmo estilo, sim. E você sabe muito bem. Você conhece muito bem. Acho que dá para... O principal é que a gente vai atingir um mercado em que não é feito mais para... Não é feito mais para o público. É feito para aquele cara que... não importa o valor, o brinquedo dele não tem mais preço, né? É o preço de um apartamento, né, cara? Enfim, esperar, aguarda a expectativa, aplica o dinheiro, tenha paciência. Exato.
Só mais uma pergunta e depois tem mais uma última que eu acho muito interessante que a gente conversou ontem. Bora. Sobre... É, a última pergunta eu vou falar sobre... Lembra da nossa conversa ontem de calção? Sim. A gente vai falar sobre isso que eu acho muito importante. Perfeito. Mas antes eu queria que você me dissesse, a Interceptor com as atualizações, roda de liga leve, farol já com LED, tem perspectiva para esse ano ainda? Todo mundo pergunta. Só a expectativa de vocês é a mesma da nossa. A gente... nem segundo semestre, nada? Rapaz, não estou conseguindo arrancar, velho. Mas vocês olham para a cara dele aí que vocês vão fazer a análise de vocês. Mas de repente ela chega. Né? Por último, eu quero falar uma coisa muito séria com vocês, um papo que eu tive com o Fê ontem sobre calção, valor de calção. E eu achei muito legal, e eu vou fazer um vídeo só disso, mas eu queria, já aqui na minha casa, na Royal Enfield Campinas, teve um inscrito meu que falou o seguinte: Tio Chico, um dos consultores me pediu para deixar um valor X de calção para levar a moto. Uhum. E aí, ontem eu conversei com o Fê, e eu entendi que aqui é muito diferente quando você deixa o valor de calção. Quando você deixa o valor de calção, você sabe quando você vai receber a moto, exato. E você não vai receber a moto 4, 5, 6 meses depois, com a perspectiva de aumento de preço. Fala como é o sistema aqui de calção e que vocês recebem o dinheiro de calção e até a forma de vocês receberem, porque o cara pode simplesmente desistir da moto, não deu dinheiro e aí você deixa de vender para uma outra pessoa que está interessada. É, exatamente como acontece. Mas, depois de dado o calção, quanto tempo vocês entregam a moto? Não passa de 15 dias. É isso. Vamos falar assim. Tá. O calção, às vezes a gente usa como... Você vai dar entrada? Ah, eu vou dar uma entrada. Já dei a entrada, a gente já está faturando sua moto já. Então a pessoa já recebe, já recebe a certeza que a moto está sendo faturada. O momento do calção, essa é uma moto... Vou citar a Himalaia Preta como exemplo. Nós não temos previsão de chegada. Se o cliente fala assim, quero fazer uma reserva, só deixa seu nome e a gente vai anotar sua reserva. Eu quero uma Himalaia Prata. Essa reserva, vocês não cobram nenhum calção, porque eles não têm ideia de quando vão receber a Himalaia Preta. Exato. É isso que ele está querendo dizer. Vou dizer a Scrum. Nós vendemos essa, vai ter uma cor que a gente não recebeu ainda. Tá? Uma Scrum azul. Tá. Certo? A Scrum azul nós vamos provavelmente receber já na semana que vem. Tá? Com o recebimento dela, o cliente que quer fazer a compra da Scrum azul já está chegando na semana que vem. E eu falo, semana que vem, aí tem mais um tempo de preparação, tudo, sim, né? Esse cliente, ele já, às vezes, já vai fazer financiamento e tal. Muitas vezes o banco já está aguardando. Então a gente deixa tudo pronto, por quê? Você vai fazer, deixa o seu calção, por quê? A gente já garante que essa moto vai ser sua. Sem uma garantia, só nesse caso específico, às vezes chega uma azul, um outro rapaz, nem é que ele deixa de comprar, mas às vezes compra uma outra cor que ele não desejava, porque tinha um cliente aguardando essa e o calção indica que ele realmente está firme naquela compra, entendeu? E que não vai ter nenhuma surpresinha de aumento de valor. Exato. Ele é o contrato que a moto é minha, não precisa passar para ninguém. O que eu tô querendo dizer, gente, é que você não vai ter surpresa. Quando você der o calção, você sabe que você comprou a moto e que você tá chegando e que você vai pagar aquele valor combinado. É isso. Então é muito diferente, são 15 dias no máximo. A gente está falando no máximo, galera, mas geralmente, eu já falei aqui com os consultores, eles falam, pô, às vezes são 5 dias, 3, é o tempo só de... Às vezes é só o tempo de fazer a ativação da moto, tá? A gente não está falando de 4 meses, 5 meses, 7 meses... 90 dias, ainda com a possibilidade de aumentar o preço da moto. Então, exato, eu preciso deixar muito claro para vocês, para alguns inscritos que me mandaram isso. Então, aqui eu deixo claro, eu jogo limpo com vocês e os meus parceiros também. Tá bom? Fê, obrigado, tá? Valeu. Sempre juntos, Chico. Obrigado. De verdade. Obrigado mesmo. E digo para vocês, venham para cá. Tem a Royal Enfield Piracicaba também, que é daqui da casa, né? Aqui junto. Daqui da Storm. Então, venham para cá. Conversa com o Felipe, conversa com os consultores, pode dizer que veio através do canal, tá? E é isso. Falem que veio através do canal. Tá bom, pessoal? Deixa aí seus comentários. Venham pra cá. O bom da Royal Enfield Campinas é que você vai poder testar todas as motos. Você vai poder fazer test ride com todas. Sim. Tá bom? Fê, obrigado, velho. Junto. Valeu, galera. Beijão pra vocês. Obrigado. Até mais. Valeu.